Vamos embora. Fala, meus amigos do canal, e aí, beleza? Tudo tranquilo? Pessoal, começando mais um videozinho pro canal Made in Brasil. Pra quem ainda não me conhece, meu nome é Valmir Azevedo. Estamos aí com mais um videozinho pro canal, beleza, galera? Galera, eu não tô sumido não. Apesar de não ter postado mais vídeo, né? Tem mais de uma semana, o último vídeo que eu postei aí no canal. Mas, galera, não aconteceu nada comigo não. O problema é só a falta de tempo. Nós que somos brasileiros, né? Temos nosso trabalho, nossa família e acabamos ficando sem tempo. Todo mundo sabe que eu não ganho dinheiro do YouTube. Tenho o meu trabalho, né? Eu gravo isso aqui apenas de hobby. Ninguém ganha dinheiro do YouTube. A não ser aqueles canais grandes, né, galera? Aí já é outra conversa. Então é isso, galera. Gravando esse videozinho pra dar uma... pra dar mais uma esclarecida aí pra vocês. E Valmir do canal Made in Brasil está vivo. Não sumiu não. Mas logo estamos aí gravando com mais um videozão aí pra vocês. Beleza, galera? Quero mandar um abraço aí a toda a galera do grupo do WhatsApp, YouTube e seguidores. Tem uma galerinha lá que gosta de bagunçar. Tô chegando pra botar a ordem lá. Brincadeirinha, pessoal. A galera lá do grupo é tudo gente fina, começando pelas pernas. Mas o canal é lá, o grupo é de zoeira. Então é isso aí, galera. Viu? Tamo tudo tranquilo, apesar da correria, faz parte, né? Então é isso aí. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!